palhaças que vivem a vagar, por migalhas de carícias. O palhaço é pecado que sorria tristeza, com a felicidade na mão, e os corpos perdidos sem nenhum prestígio, nos classificados dos mortais. Olha a espingarda, toma a espada, monte uma taça, é o retorno sem guardas, a barbata, a milícia, a meleira, o imposto, o desgosto, para João. Ainda assim, eu sou amor, Alisson Alves. Eu amo os abismos, as torrentes, os desertos. Ide, tendes estradas, tendes jardins, tendes canteiros, tendes pátria, tendes teto, e tendes regras, e tratados, e filósofos, e sábios. Eu tenho a minha loucura, levanto-a como um facho arder na noite escura, e sinto espuma, e sangue, e cântico nos lábios. Deus e o diabo que guiam mais ninguém, todos tiveram pai, todos tiveram mãe. Eu, que não principio e nem acabo, nasci do amor que é entre Deus e o diabo. Ah, que ninguém me dê piedosas intenções, que ninguém me peça definições, que ninguém me diga, vem por aqui. A minha vida é um vendaval que se soltou, é uma onda que se alevantou, é um átomo a mais que se animou. Não sei por onde vou, não sei para onde vou, sei que não vou por aí. Cântico Negro de José Régio. Pra quem não me conhece, eu sou Thaís Carambá e daqui da Olá, Bonfim. Aparece ali que eu vou levar você pro meu clube. A meia Angola, primeiro baile. Movimento de teatro. Ah, Davi, qual é, Davi? Dia 1º de maio, às 10 horas da manhã.